What is our hope? Então, em que estão nossas esperanças? Built on this morning. Edificadas esta manhã? Because God swore. Porque Deus jurou. Que ele faria aquilo a Abraão. Swore not only to Abraham, jurou não somente para Abraão, but every one of his seed. Porém para cada uma de sua semente. Who is the seed? Quem é a semente? Is this é o you who have had the invitation, você que tem recebido o convite to come to the Lord Jesus Christ, para vir ao Senhor Jesus Cristo. The seed of Abraham, a semente de Abraão. Certainly there is people who isn't called. Certamente há pessoas que não são chamadas. But to every one of you here this morning, porém, para cada de vocês aqui esta manhã, has had the call. Que tem recebido o chamado. And the promise is extended to us this morning. E a promessa é oferecida a nós esta manhã. It's to every one of you. É para cada de vocês. As I go across the nations now, enquanto eu cruzo as nações agora, to the foreign lands and around, para as terras estrangeiras e por aí, preaching the gospel, pregando o evangelho. Let me leave this thought with you. Deixe-me deixar este pensamento com vocês. My beloved children, meus amados filhos. My brothers and co-workers in the gospel, meus irmãos e colaboradores no evangelho of our Lord Jesus Christ, de nosso Senhor Jesus Cristo. Be not weary. Não se cansem. Take new courage this morning. Criem nova coragem esta manhã. Lift up your head. Levantem suas cabeças. Lift up the feeble knees. Levante os joelhos débeis. The hands that once hung down. E as mãos que uma vez estavam abaixadas. Look unto the author and finisher of our faith. Olhem para o autor e consumador de nossa fé. The Lord Jesus Christ. O Senhor Jesus Cristo. Who's given us these promises? Que tem nos dado estas promessas. This thing that I have tried to preach to you. Esta coisa que eu tenho tentado pregar para vocês. Through revelation that was given to me, através da revelação que foi dada a mim, by the Lord Jesus Christ, através do Senhor Jesus Cristo, while I am yet ignorant, enquanto eu ainda sou ignorante, and uneducated, illiterate, e não instruído, iletrado, yet Almighty God, todavia, o Deus Todo-Poderoso, God has placed it before the world, tem colocado isto diante do mundo. Amen. For it's infallible. Pois isto é infalível. Sitting here this morning, assentados aqui esta manhã, is those who were crippled and afflicted. Estão aqueles que eram aleijados e aflitos. In last week, na última semana. And this week are normal and well. E esta semana estão normais e bem. There are those who were deaf. Há aqueles que estavam surdos. Standing here a few nights ago, parados aqui há algumas noites atrás. Are standing here now. Estão parados aqui agora. Hearing just as good as, ouvindo simplesmente tão bem the rest of them, quanto o restante deles. What is it? O que é? It's God's unconditional covenant. É o pacto incondicional de Deus that he made with Abraham and his seed. Que ele fez com Abraão e sua semente. He promised he'd do it. Ele prometeu que ele o faria. So therefore, let us believe it this morning. Sendo assim, vamos crer nisto esta manhã. With all of our heart, de todo o nosso coração. As a people, some of us sitting, como povo, alguns de nós assentados aqui. We're old, some of us getting gray, velhos, alguns de nós ficando grisalhos. Some of us, alguns de nós. Before we meet again, antes de nos encontrarmos novamente. There may be some of us pass. Pode ser que alguns de nós passemos beyond the veil. Para além do véu. But whatever you do, porém, seja o que for que você faça, whatever life produces, seja o que for que a vida produzir, if it produces sickness, se ela produz enfermidade, if it produces anything in the world, se ela produzir qualquer coisa no mundo, keep your anchor within the veil. Mantenha sua âncora dentro do véu. Keep looking to the author. Mantenha olhando para o autor. Finisher yonder. E consumador além. The Lord Jesus Christ. O Senhor Jesus Cristo. Call those things which seem to be. Chame aquelas coisas as quais parecem ser. As though they were. Como se fossem. There are three elements. Há três elementos. That a man follows. Que homem segue. First is humanistic. Primeiro é humanístico. Second is divine revelation. Segundo é revelação divina. Third is the vision. Terceiro é uma visão. Thus saith the Lord. É assim diz o Senhor. Many times we're down here. Muitas vezes nós estamos aqui embaixo. Never climb into this. E nunca subimos a isto. If you're not down in there, se você não está ali,
Cast your hopes through that veil. Lance as suas esperanças através desse véu. Up here to thus saith the Lord. Aqui em cima para o assim diz o Senhor. Though you don't see the vision. Ainda que você não tenha visões. Though the revelation doesn't come. Ainda que a revelação não venha. That doesn't make any difference. Isso não faz nenhuma diferença. Cast your anchor out. Lance sua âncora ali embaixo. And call it so anyhow. E de qualquer maneira, chame isso de tal. Abraham couldn't see. Abraão não podia ver. He said, how can it be? Ele disse, como pode ser? Mary couldn't understand. Maria não pôde entender. How could she have a baby? Como poderia ela ter um nenê? He not know no many. Não conhecendo nenhum homem. He said, ele disse, but the Holy Ghost will overshadow you. Porém, o Espírito Santo fará sombra sobre ti. He'll bring it to pass. Ele fará com que isso aconteça. She said, behold, the handmaid of the Lord. Ela disse, eis aqui a serva do Senhor. Be it unto me. Cumpra-se em mim. How is it going to be done? Como ia ser feito? She didn't know. Ela não sabia. But she cast her anchor beyond the veil. Porém, ela lançou sua âncora além do véu. And went forth testifying she's going to have a baby. E saiu testificando que ela ia ter um nenê. Before she felt life. Antes que ela sentisse a vida. For anything. Ou qualquer coisa. Amen. She called those things which were not. Ela chamou aquelas coisas que não eram. As though they were. Como se elas já fossem. Amen.